Joque era um garoto que gostava muito, muito mesmo de futebol. Mas ele não se considerava tão bom quanto os outros garotos. E por isso, às vezes ele se via em umas situações inusitadas. Como naquela vez em que um encontro bem diferente do que ele estava habituado aconteceu. Joca encontrou uma estrela. Ou será que foi a estrela que o encontrou? Ah, mas não importa. O fato é que uma grande amizade começou naquele jardim. Você está machucada? Um pouquinho. Quer ajuda? Oh, sim, obrigada. Não fiz uma boa descida, sem contar que não conheço este lugar e sempre me assustaram muito as situações novas, quando tenho de fazer coisas pela primeira vez. É assim mesmo que me sinto. Quando jogo futebol, tenho medo de errar e acho que é por isso que nunca acerto. Ah, meu nome é Joca. E o seu? Aparecida. Aparecida? É... porque nasci com um brilho intenso que refletia tudo e deslumbrava quem me visse. Mas aí é que está o problema. Eu morro de vergonha de brilhar demais e os outros me chamarem de exibida. E eu ainda vou fazer a minha grande jogada. Passar por um, passar por dois e marcar o gol do campeonato. Todos vão aplaudir. Obrigada, aqui vou descansar e ficar em forma para a viagem de volta à minha constelação. Sou um fraco. Ora, o que é isso? Todos temos nossos problemas. Olhe para mim. Tenho medo de brilhar demais e incomodar os seres que não têm luz própria. Porque costumam ser grandes e feios, como os asteroides, por exemplo. Mas o que aconteceu? Gelei na hora de driblar o Zeca e ele deu um chutão no meu tornozelo. Eu caí e me ralei. Sou muito covarde. Não se diminua assim. E da próxima vez dê um drible nele na frente de todo mundo. Já tentei, mas não consigo. Por que você não reage às provocações do Zeca? Por quê? Ora, por que, Aparecida? Você não tem medo de abrir todas as pontas e brilhar tudo o que pode? O que aconteceu? Preciso lhe mostrar uma coisa. J-
Joguei fora o medo de brilhar e agora estou pronta para assumir meu lugar no espaço. E voltarei hoje à noite para casa. Prometa-me que fará o mesmo no jogo de futebol. Eu vou tentar. Antes, quero lhe pedir um favor. Preciso que você me ajude a voltar para o espaço. Vou ficar com saudade. Aquele encontro mostrou a Joca que ele podia sim realizar o seu sonho. Bastava enfrentar os seus medos. E é claro, ele contou com a ajuda de uma amiga brilhante.